Pikachu? Ele é assim. E vou levar em quem? Só na sacola, né? Que ele tem um Pikachu ali, ele é assim, já tem assim, na favela. Eu acho que o cara assim já. Ele não é de caixa não, que vem lá e tem um cabelo na bolsa. Sim. Aí eu vou colocar no saco, né? Que eu tô até com a água pra pagar. Fechado assim mesmo, né? Sim. Sem ter utilidade aqui em cima. Eu vou logo segurar.